Nastar, estás preparado? Bem preparado, já posso romper esse fardado? Não temos nada em comum e nem comum, você cheira bem. Isso é uma mistura do hoje ainda e do vosso mercado asa branca. Meu canengue, fica calmo, eu não vou te cortar a cabeça, vira atrás. Só vou bater na quinama. Você não sabe que eu sou assim. Eu só não te mato você, mato também aqueles que passaram aqui.